Ah, mano, não tinha feito o hatch. Sabia que tava faltando alguma parada. Channel edited. Era isso. Fala, meus queridos. Aí, livezinha on, aquele campeonatinho de PB que eu faço toda quinta-feira pra molecada do PB. Tá, só clicar no link aí. Quem precisar de cash para qualquer jogo, Ravena Cash, só clicar no link. E hatch FPS aí, tá? Quem precisar melhorar o seu desempenho no PB aí, cupom 400kg lá. Só clicar no link, galera. Bora! Ai, ai. Calma aí, dá uma divulgadinha. E aí, tava escrevendo o time aí, mano, no semanal aí, pô, galera, deixa pra se inscrever em cima da hora, tá ligado? Aí é foda, né, mano? Vamos lá, galera. Deixa eu ver aqui, tudo ok aqui, os times. Isso aqui tá tudo ok também. Aqui também. Tá, beleza. Divulgar a live aqui. E aí, Teodoro, obrigado aí, mano, pelo sub. Salve, cria. Salve, cria. Tamo junto. Caralho, o bicho tá caindo pra caralho, hein? Depressa. Só dar uma divulgada aqui, tá? Pronto, tudo certo, galera. Vamos lá. Bateu 15 times. Tá. 15 times aqui.
Tá no campeonato. No... Agora no Rio, pô, Rio de Janeiro. Recreio. 15 times. Tá, vou embaralhar três vezes aqui. Uma. Duas. Três. Então vamos ver as chaves. Passou já direto, quatro fases. Tá? Já tá aqui os mapinhas tudo certo. Vamos ver o primeiro mapa. Down, primeiro mapinha. Ó, midzinha, segundo mapa. Vamos ver semifinal. Ah, tá de Curicica, Marco? Pertinho aqui. Stormtube semifinal. E a final. Vamos ver. Sandstorm. A finalzinha. Bem, Mac. Iniciar torneio. Já vou passar para vocês aí. Só atualizar aqui, ó. String Elements. Channel edited. Então já vai iniciar aí o campeonato. Connected. User entered your channel. Buddy left your channel. Deixa eu ver o jogo que a gente vai assistir primeiro aqui. User entered your channel. Jogo bom. Ah, tem o time do Fox, cara. Time 3. Channel switch. E aí, Crias? É Gilos. Desmuta aí, pô. Chama os caras aqui no TS. User was moved to your channel. Ah, mapa, os caras tá chegando aí. Ué. E aí, irmão? Vê se tá botando meu time é nóis, Clão. O papel é reto, hein? Ah, botei um joguinho bom pra tu aí, ó. Amigo que deu um tapa no Duke lá na LAN lá. Gostei, Vai gostei, jogar contra gostei. Vou até você. perder pra esse cara aí, vou até perder pra esse cara aí. Deu dois Correto. tapão nas costas do Duke lá na LAN. Ai, eu gostei, que cara Que que isso, é? cara? É, Só quero Quem é o cara? Quem é o cara? O MSK, pô. User joined your Gostei, channel. gostei do E aí, canal, nem conheço Bob, o meu menor. parceiro Bob? E aí, Bob, suave? Como você tá, irmão? De boa. Cavanhaque na régua? Ih, olha quem tá aí. Maluco, ainda não. E aí, Não, acho que Quilão? não. E aí, mano, pega. Até sábado, hein, parceiro? Tô brotando aí, ó. Sexta-feira, acho que o Top, Dodge quer te top. encontrar. Demorou, né? Vai estar tá por aqui. Nós vai estar tá de cadeitão, assombroso. O Dodge O Dodgers? quer que tu faça a missão pra Ai, ele aí. Kelão, posso fazer o nome da Demorou. tua live, Kelão, no dia do camp? Fazer o quê? Live da tua live? Pode, é o. Sabe Fazer que o. A lá. pare, pare! É, pô. Pode fazer, Aqui. pô, lógico. Choco do Bate Rush, pare, pare. bagulho. Deu uma tipada então na tua live. Bate Falei quais são os parezinho. dias? É o quê? Sábado e domingo? É, sábado e domingo. É, eu vou fazer. Aí domingo, porra, narração do Murilão, né? Lá, pá. Aí, ó. Só tu dá uma moral, tipo, pô, galera, que puder seguir o amigo aí, pá. É, então. A prioridade vai ser tua live, tá ligado? Não, tranquilo, pode fazer mesmo, querido. Pode ir, teu trampo. É nóis, é nóis. Deixar. Falou, Bob. Bom jogo. Valeu, valeu, Bob.
Quem É vai te narrar sou trombar essa eu. viada, velho. Ah, o RLG falou que vai narrar, viado. Vai ser o Buddy Murilo, left não. your channel. O quê? RLG que falou que é ele que vai narrar, ó. No sábado. Ai, carambolas. Mano, é muito difícil matar um cara de Caralho, dual aqui, Bob, é mas nós vamos de lá. primeira, hein? É mais de primeira? Caralho, porra, viado. Gostei. Gostou, né, Que viado? mapa que é? Que Gostou? mapa Não que é? sei, não sei, pô. Deixa eu Dá, ver mapa aqui. dá, mapa dá. Dá, É tá draw. bom, tá bom. É nóis, Bob. É nóis. Peraí, qual que é o time aqui do bigode? É Buddy aquele lá left do your Face? channel. Buddy left your channel. Channel switch. Da... Que foi? Que foi? Da primeira atenção, da primeira atenção, é. O maluco pediu pra tirar aí, pra quicar. Os odeio, caras não, do time aí. Meu negocinho É pra aqui fazia capotar tempo quem que eu aqui? não. Ah, não, valeu, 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 Quilão. Não sabia não. Valeu, valeu, valeu. Oi, ó, Quilão, meu filho. É, mano. Hã? Channel switched. Ué, cadê os amigos aí do teu time, Fox? Cadê o bigode, viado? User Vai até parar de channel. jogar aqui. Cadê os caras, viado? Tá todo mundo mutado, porra. User joined your channel. Qual foi? Qual foi? Cadê os caras aí pra jogar? Fala, fala, cara. Bora, porra. Quem é, cara? Joga a Deve ver como tá difícil. User was moved aqui. Out of your channel. Batinho, tu vai ficar entrando na sala pra trollar aí, mano? Não vou entrei tirar não, cara. Me vou tirar tua moviram, parada. me moviram. Foi eu não. Me moviram ele. Pra banir ele, Quilão, ô Quilão. Eu queria foi... saber, irmão, se eu posso Quem te abraçar quando eu estiver lá, irmão. Não, Quem foi mano, que senão vai entrar na porrada. Ah, Quem vamos foi ver que se me é bravão, moveu? mano. Eu vou te dar um abraço por trás, irmãozão. Me moveram, Quilão. Não foi eu não. Oh, LCS, que o maluco falou que tu lá. tá trolando aí a sala Não, aí. não, mentira, não entrei não, me moveram sem querer. Tá, já. Carrega Z aqui. É caixa não sei o que. É, e aí, RHZ Fox, falou que vai jogar, hein? Tá se preparando, Fox, aí pro nosso Dream Team que vão montar? A RHZ falou que vai jogar, hein? RHZ, hein? Ó, é brincadeira, hein? Nosso Dream Team vai ficar bom aí, Fox. O que é isso aqui, tá aí? O que é isso daí? Peraí, peraí. Tá mostrando? Fala aí, fala aí. Aí, Quilão, manda o Fox vir aqui na sala, mano. Ninguém vem na sala. Quem? O Fox, Fox, gordão, gordão. Sem ser o Fox, Fox, Michel. Sexto, sexto, seu amigo. O seu estupler, ele vem carente, na sala. O carente, carente. Hein, bo? E aí, tu não vai entrar na sala dos caras aqui não, Fox? Poxa, se eu já tô aqui, eu que criei a sala, eu que mandei pros caras, como assim? Aí, os caras tão falando pra tu entrar aí na sala aí, mano. Andou Bora, na sala, vai, mano, se mano. for querer ver lado aí, tira na faca, parceiro. Não tem essa. Não, não vai tirar na faca, vai tirar na faca. Ô parceiro, ô parceiro. Buddy was moved out of your channel. Caralho. É isso aí, Clã. Valeu. Channel switch. Bora, Clã. E aí, bora. 35, sala 4 sem a 4. Os caras mandou aqui já. Vai faltar a luz aqui, mano. A luz tá baixinha. Fudeu. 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 Caralho. Caramba, quase tomando um golaço do caralho agora. Pô, tu não vai entrar na sala não, meu irmão? Calma aí, tem nem sala. Não tem nem sala. Logo de terror no bigode, ô Vitrix. Mauricinho de novo, mano, sério. Tem sala já? Já, ah, é, sala 404, mano. Tá com delay a live? Não, vou colocar delay. 20 segundos, Fox, bota. Já é. Qual que é a servidor de sala mesmo? 35-4 sem a 4. Do Thor. Toma marretada do Thor. Esse boné. Pode boi, né? Pode Eu acho que pode. Smoke, pode tudo, meu filho. Vai iniciar a live aqui então. Ele vai ser pra matar, hein, fracassado. Pô, quero carregar não, viu, mano? Bora querer aí. Caralho, vai faltar a luz, mano, aqui. Ih, deu ruim aqui, não. Sempre tá assim, caindo, aqui, não. Mas não tá nem chovendo, pô. Tá a ventania danada do caralho aí tá também. Tá mesmo?
Tá meio que não, né? Quem tá jogando essa porra aqui? Tá suave. O que é? Esse é Manoel aqui. O que que tem? Ele tá jogando? Ele falou que ia jogar hoje. Quem? É, tem, ó. Tava na DM hoje, bafo. Né, tem, ó? É, cara. Essa daí vai ser boa, né? Ó, tem, eu tava na DM hoje. Essa foi foda. Vai bater caminhão ou Léo? Pega o 6 aí, um rifle aí, que vai bater caminhão lá comigo lá. Já, essa porra tá lagada só pra mim, é o PB? Pra mim também tá. E aí, galera, bora? Só falta os caras do outro time lá, meu filho. É, falta o cara do outro time lá, filho. Cara, quem vai fazer padrão? É, e aí, galera, ó, W.O., hein? W.O. o quê, parceiro? Tá louco? É. Qual é o que, gordão? Respeita, viu, filho? Mano, entra na sala, pô. Entra na sala. Qual é o meu respawn aqui, pô? Pá? Qual que é? Ô, gordão, vai lá, fica escutando o Gascal, não. Vou escutar você, filho. E aí, Light? Olá. Se preparando aí pra news, nova news? E eu contra quem é aí, Fox? Contra aí, Napenga versus Light, Fox. É, Napenga. Napenga quem ali? Vou iniciar a live aqui, botar ali. Connected. Channel switched. Ai, cara, não consigo comentar, viado. Fodeu. Aí, João. Escolha aí. Ele é amigo da minha tipo, na penga. E aí, Light, bora querer... Bora! Tá caminhão? Vou botar caminhão pro Bruno Hot aqui. Gato tá miando. Acho que o carro roubado ali, a bombinha. Que nós não pagamos. Tá bombar aí alguém? Faz não, irmão, faz não. Ó o Fox aí, galera. Passa um L, passa um L, passa um L. Primeira tá L. Bombou nós? Porta da cheira. O que vira Mauricinho, velho? Tá muito largado, mano. Cuidado aí, velho. Tem um no L avançado aqui. Morreu. Avançado, boa. Bombe, você vai lá. Tá pra caverna, eu acho. Tá pra caverna. Tripa. É, poste. Quem ainda? Caverna com. Poste e caverna, Fox. Repicou caverna. É bombe e caverna. Dois bombas. Caralho, também. Nossa, tá tirou? Esse cara, velho. Não, mas também foi morrer. Ele foi dele... Foi bom, né, galera? Foi botar dele na live. Não sei se tinha alguém, ó. Ele invadiu. Passou L, passou L de novo, passou L. Bora. Tá batendo aqui, Lant. O dinheiro é L de novo, mano. Bombei uma L. Vou varando com o bigode. Tem outro wall. Tem um L, tem um L ainda. Tá sozinho, Vitrix. Voltou. Pegou o caminhão, vou continuar forçando o caminhão aqui, mano. Traz ele, tira, Light, escapa. Mano, entrei aqui, tá, galera? Caiu com um, mano. Tomou queimado. Corre. Plantar, tá? Corre. Boa. Três da B. Poxa, mais um triplo, velho. Mais um triplo. Mas caralho, que tanta gente B é essa, mano? Tá no maior lag, mano. Então, não tinha ninguém aí, viado. Dá pra só fazer barulho o caminhão aí e rodar rápido, mano. Se cair, mas já sabe. Dá daí lá, tá vindo bomba aí. Aqui chamar bomba. Tá vindo bomba aí. Ó o roxão aqui, velho. Pode ser padrão então, tá? Espera essa smoke aí, não joga varanda, hein. Vou jogar caminhão com o Vitrix, tá? Tô só marcando o caminhão, bigode. Não tá roxado. Vai jogar não. Esse muito bom varanda, viu? Desceu meio aqui, eu acho. Vai tá pra esquerda aí, esquerda. Entrou liga. Plantei A, tá? Mano, eu bombo. Plantei a escada. Bombei. Cara, mano, chama varanda comigo. Porta. Tem um A. Lá na escada do meio. Meio. Galera, lixeira. Tá meio. Subindo liga, spam. Vou plantar, Light. Vou plantar. Ele tem bomba, tá? Cuidado. Eu tô em vida, hein, Sky. Tá liga? Faz a mata. Acho que tá mata. Não dá pra plantar. Tomei descer. Vai ficar travada,
Tesão leste. Oxe, não morre! Eu caí, eu acho, mano. Tão ouvindo? Não, você tá. Não planta, tá de hatch, ô Light. De hatch não planta, não. É, só não planta. Não, não é possível que esse cara tá vendo, mas eu caio, mano. Não, não, só vai. Eu caí, o que? Eu faço o que, galera? Calma. Caralho, dei muito tiro no mapa! Eu faço o que, aqui, eu galera? Eu também, eu não vi ele, tava me atirando. Tu caiu agora, pô, espera aí, pô. Cara, eu tô parado querendo. Nice, não. Tem que tá. 2-1. Tá de hatch aí, viado. Mano, de hatch não pode plantar, não? Que tá de hatch não dá pra plantar, não. Fodeu, vamos só tocar tiro então. Não, tinha que ver esse semana aí, o de ontem e anteontem. O bravador tinha que trocar tiro, velho. O cara falou que 500 FPS quando coloca lá pra plantar na mão. Eu coloquei o meu aqui, velho. O seu tá como, Bigode? É, eu coloquei tá e o meu não plantou, não, eu acho. Ah, não, então é isso, tem que ser 500. Então, mano, calma aí, calma aí, tem que tirar aqui, calma aí, tira 1000 e bota 500. Você testou, Light? Não, eu vi no chat do lado do bafo. Cara, eu tentei plantar agora, não consegui. Bota 500 aí, bafo, bota 500 aí no teu bagulho lá. 500. Então tá bugado do mesmo jeito. Então desliga. Mano, eu tenho quase certeza que eu terminei de plantar e não fui, viado. E tava plantando pra plantar de novo. Não, mas dá um delayzinho mesmo. Como que foi o ping do PB no CMD aqui? É ping.net. Ele ficou com 5 de HP, Light. Net. Caralho, tá, mano. Só tirar o Light FPS aí e jogar ali, porra. Tranquilo. E os caras tudo com. Tá, eu joguei hoje ali, ó. Então já apostado. Vamos jogar o TR, sem o CT eu jogo com. Porque eu não tenho que plantar a bomba mesmo. Tá, foda-se. Se esconde, tira e planta. Depois ativa de novo. Ah, por isso os caras estão jogando os 5 pra B, né, viado? Precisa ninguém escar, ninguém planta, viado. Os caras é rápido, né? É, papo é, nem tinha pensado nisso, mano. Os caras estão à frente do tempo, viado. Os caras estão à frente do tempo. É meu filho. Bora, Leozinho. Tá cheio de problema esse Leo hoje, meu nome. Pô, tô maior lag nessa porra, será por quê? Pior que não é nem só plantar, velho. Defusar também não dá, mano. Aí é foda, velho. Não, mas aí tá ligado, round nosso. Se tivesse 6 segundos, clicou ali. Tá mirando o meu aqui. Vou caminhar de novo aqui, mano. Light, vai jogar varanda. Consegue abrir a mira aí? Ah, você vai jogar? Não ouvi passar no L, mano. Bora avançar. Corri do OL, tem um L. Aí, também, a molecada tá antiga jogando. Molecada da antiga, vamos trazer o do Alt, cara. Ó, tá jogando o Light, o Fox. Os dois também avançando aí. Chegando aí, Bigode. Mano, alguém mira a varanda aqui, vem? Eu miro. Já tá deixando, Bigode, pulando. Tá, vou fazer bomba nele pra ele abrir. Tem um liga. Tô cravando liga. Manquei liga. Mano, um de vida. Foi mal, viado. Vou com tu, hein? Viado, eu vou fazer uma boa lixeira, ó. Ele vai ter que sair. Caiu rofando. Tô mirando mata. Bomb, tu. Tomei bomba. Tem dois bomb. Fazer uma bomba aposta e vou subir. Uma HE. Toma bomb pra tu, viado. Toma. Liga, liga, Light. Tem um copo na minha frente aqui, viado. Tripla, tem um. Uma HE. Faz outra bomba. Abriu, Light. Cara, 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 embaixo da escada. Boa. Eu dei tiro no cara do bomba. Eu acho, mas só meio. Valeu. Mano, vem caminhão comigo aí, galera. É, vai. Fazer uma batida lá, padrão lá. Eu vou sair do lado também. Tô atirando ali, então não adianta nada. Acho que eu tô pra fora aqui, Bigode. Bomba aí, Fox. Pode ter passado o L, não deu pra ver. Pode ter passado o L. L, vai pra fire aí, Fox. Mas fica lá no pixel lá, consegue? Vou a volta dele. Ah, L picado, L de vida. Tá, ok, L. Dois L, dois com L, mano. Mais um Ralfado, Vitrix. Tem dois aqui. Só tu tem vida, Bigode. Eu vou caminhão, Bigode. Vem comigo, vou começar a forçar. Vou, Bigode, vamos segurar ali, Bigode. Triplo com ele. Passei posse. Foco, Bigode. Caverna. Tomou dois tiros. Subiu a escada da caverna. Vai morrer pro outro, Sky. O mapa deve estar a costa pela demora, mano. Demorando muito. Tá de lado pra você ir na tripla, Vitrix. Tá bem embaixo. Boa. Eu não tinha info. Eles não com o mapa. É, ele vai estar a costa varanda, eu acho, pela demora. Boa. Toma. É louco. Queria matar aquele dali no bugado, depois eu focava no outro, Léo.
Cara, tá fazendo aquela gaita todo round, Bigode? Tá, não, todo round não, faz só as vezes. Não quebra o barril não, viado. Não quebra o barril não, tá. Deixa eu ver. Cuidado pra você não tomar o... a bomba. Não, relaxa. Passou, vai, André. Ali, galera. Ele tava aí, Bigode. Ele tomei a volta do L. Fiz a reta. Vem L, matei. Outro. Mirando bomba escada, rapaziada. Bom. Porra, caguei muito. Tá quanto, mano? 4x2, ou 4x3, eu acho. Não, 4x2, tava 2x1. Nice. Mano, eu vou passar rápido, aqui, aqui, galera. Passou o pele, Vitri, passou o pele. Dual L, close. Meio. Ah, que isso, cara. Tá nem de arma, tava, mano. Três caminhão rushando pra base. Caralho, rusharam tudo, até a base do lado. Caralho, mano, o cara tá guivando o ar, mano. Sabe que não dá pra plantar. Ei, cai pra esquina no rifle aí, vê se avança café. Tá avançando café todo round, vou jogar aqui, chega aí. Não avançou café. Joga comigo aqui, vai lá. Vou aqui. Morreu um caminhão, vou matar outro aqui. Avançou um ar, tem um ar. Matei outro. Vou subir caminhão aqui, vou matar mais um. Já é bom. Joga aí, mata. Fiz outra aí, mata. Ninguém bom, dentro da casa mata, dentro da casa mata. Casa mata, último. Passei caverna. Tudo em cima, lá. Pronto, 5x3, hein, galera. Vai bater caminhão, Leozinho? Vou. Channel switch. 5x3. Pega o 6, pô, deixa eu pegar o 2. Foi 5x. Foi 4? Foi 4 o jogo? 5x3 eles. 5x3 pra eles. Vamos aí, mano. Dá pra nós ganhar esse jogo aí, mano. Vamos aí. Vai aonde? Vai fazer o quê? Vocês vão fazer o quê aí? Dominar a varanda. Vai dominar caminhão. A varanda? Aham. Uhum. Quem vai caminhar lá com coisa? Eu vou. É o Jesus e o Maurício, mano. E o Jesus. Mas vai jogar os dois lá pro coisa depois? Vai jogar os dois varandas e dois fundos só? Esse é boa não, mano, jogar dois fundos só, hein? Eu acho que três lá. Eu vou lá. Vai com eles lá, MSK. Deixa eu varando comigo. Já é, viado. Ninguém olhou o passagem aí, tá nada. Atrasadão, tá. Mano. Aqui. Passou L. Peguei. Varanda é minha, mano. Passou outra? Tem mais um L. Peguei um L. Morri. Tomei o tiro. Passei A. Vai lá, lascou. Tá. Tem muito do bomb na. Bomb has been planted. Toma a rota, John. Nossa, troia na porra. Errei a tabelada, mano. Tá bom, viado, já foi. Vou ganhar, já. Ah, nossa. Mano. Errei a tabelada, irmão. Caralho. Você passou direto. Passei A, mano. Calma aí, vocês estão morrendo muito rápido aí. Tô falando pra vocês que eu vou fazer o jogo A, parça. Calma. Vocês matam aí, para a mira só, mano. Que eu vou passar e vocês viram o jogo, parça. Mano, nem calma. Cadê meio, rapaziada? Pega a falha. Passou. Mas maldade aí, rapaziada. Que isso, mano. Pô, John, não precisava de você engolir o cara dentro da casa mata, John. Passa cara, por bomba. Cara, matou dois caminhão e um varão. Mas passa por bomba, irmão. O objetivo é plantar. Dois rounds entregue, mano. Pra bater meu, eu acho. Tomei um tiro, cara. Foda. Olha o caminhão aí. É foda, parça. Fire in the hole.
É tá foda, não tá dando pra bater caminhão, volta, viado. Joga pro outro não, lado. Não, que não tá, mano. Tá ganhando todo round de caminhão. É que tá querendo rushar depois, pô. É só bater caminhão e esperar a mira, irmão. Depois nós joga pro outro lado. Tá morrendo o caminhão, pô. Não, não, já vai avançar a varanda aqui. Ah, tá me atirando de novo, mano. Varanda. Ai, como, meu. Ele já avançou. Tem mais um avançado caminhão na porta. Dois caminhão, né? Dois caminhão, varanda, outro eu não sei não. Só tá meio. Olha, você é louco, mano. É foda, hein, rapaziada. Foi foda mesmo, hard entregue. É louco. Buddy disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Mas tá rolando o jogo aqui. Buddy disconnected from your channel. User disconnected from your channel. From your channel. Ah, moleque, PDK tá jogando. Ah, eu tô aqui. O que você tá fazendo? Eu? Bora nesse caminho aí, cara. Mano, vai bom, vai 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 cara, vai, vai, eu vou varar. Então vai, bora varar, bora varar então. Eu vou desculpar pra vocês, vai lá. Não, não tô vendo meio. Eu vou olhar meio. Cada um jogando por si. Aí, ó, vamos. Caralho, bomba do caralho. Vou morrer sabe? Caminhão, mano. Com beixada. Tô com de vida, velho. Rushou caminhão, dois caminhão. Caralho, pega o Naldo aqui. Vou escopar a casa. Vamos trazer esse áudio, vamos trazer esse áudio. Eu quero casa amada. De vida, morreu, olha, acho. Eu fui na mão também. Avançou. Só tá dando um. Caramba, da calma aí, mano. Vai perder pra coxinha. Calma aí, mano. Calma aí, essa porra também, velho. Não parece que ele tá, não, mano. É domina caminhão, caminhão, cara. Mano. Domina o caminhão, mano. Bora. Vou dominar com vocês. Tô indo alto também. Eu vou comer ele, mano. Eu faço bomba, prendo ele pra você. Vai, vai. Passou ele. Não, tá bom, preso você. Ah. Tem, dois comigo. Calma pra frente. De vida. Eu tô três. Tô com de vida. Larguei costa, Tô olhando. Embaixo. Caralho, PDK, então eu vou. Calma aí! Caralho, mano! Tá vendo ali quadrado. Isso! O cara rushando! Avançou. Certeza! Calma. Caralho, o maluco matou! Caralho! Tem um costa, Pedro. Eu tô com de vida, viado. Tá na escada um, eu tô preso aqui. Escada e o outro. Mira no bagulho, vara! E pá o alp, viado. Caiu uma caverna. Vou tentar matar esse cara, velho. Caverna, Pedrinho, outro perdido. Voltei, eu saí. Corre, não. Alfei muito, morri. Mas como você tem HP, Dudu? Ferraram a bomba. Dá pra jogar A, não? Pera, eu vou jogar A rápido, mano. É, 2x2. Quem tentar jogar A, Pedro? Vou jogar A rápido. Tá. Chama atenção o caminhão aí, Dudu. Eu vou ir caminhar a costa, Pedro. Passei A. Tá. Tô plantando, morri. Errou a bomba, cara. Tem cara comigo aqui, velho. Vai ter que jogar aí, velho. Tô jogando. Em cima de tudo que eu acho. Cara, acho que viu. Ele vai me escutar. Viu? Não viu, não? É pra ele cheirar. Ele cheira. O AWP tá comigo. Calma, tô jogando com a mata. Matei o AWP. Tá do caminhão, isso aí. Tá aqui, tá vendo. Dei dois tiros nele. Ah, velho, você escala lá. Caralho! Que isso? Não é possível. Mano, tem porque vocês saem passando. Eu sabe que os caras vão rushar igual um doente, cara. Os caras é ruim, cara. Vocês estão passando pro caminhão ali, porra, pra tomar uma reta, cara. Eu tomei bomba, não, eles morri na bomba que eu tomei. O Mega viu aí. Caralho, a bomba do cara matou, mano, o PDK lá em cima do caminhão, velho. Caralho, perdeu, foi de ralo o time da MZN, filho. Para, mano. Jogo que feio. Ai, meu Deus do céu. Ai.
Isso que tá bom. User disconnected from your channel. Fox. Cadê o Fox? Só escapa aí, Fox. Vai fazer uma parte atrasada, mano. Atrasado. Tá. Fire in the hole. Fire in the hole. Abra sua varanda de novo. Tá na porta da varanda. Tá na porta da varanda. Sou de filho, não. Tá passando. Mas é faz parte, tá lá, né, mano? O moleque é. Oh, tava do coin, tava do coin, gente. Tava do coin. Deixa eu ver bomba aqui agora. Vou pagar a porta pra você. Paguei porta, paguei porta. O caminhão é nosso, mano. Fica puto, parceiro. É. Os caras estão acostumados, né, mano? Vou botar a mira pra você. Vai tá lá atrás do posto. Eu cuidado provavelmente eu vou jogar com 100 FPS também. Tá na onde? Eu posso bombar pra vocês. Vou bombar a bomba, mano. Ai, comeu. Vou fazer uma bomba de cheira pra você, gordinho. Bombei uma de cheira. Hoje é tô com 19, pega a minha dolfa. Voltou bomba, voltou. Vem cá. Doideira. Quadrado, ele caiu quadrado. Peguei bomb. Mais um bomb. Tá, tá bombei bomb e vou subir lixeira, tá? Eu tô com de vida, mano. Vai ter mata, eu acho, irmão. É, mata, traz lixeira, traz lixeira. O do bomb tá com muito pouco vida, ó. Fira a bomba. Tô com isso. Traz o bomb, Grudin. Boa, recorre, o zombie recorre, deve tá quadrado. Tem um lixeira aí. O Zomp tinha matado o Fox lixeira. O bagulho é tentar matar um e fazer um cada canto, mano. Fica parado com a minha, vou tentar virar ela pra chamar a atenção rápido. Vai lá. Começaram a caçar. Boa. Fica mano, aí, fica parado, fica parado. Continua. Se eu morrer, tu já joga caminho rápido. Aí, vem, pode jogar, pode passar. Vai escapar do meio, ele. Se quiser jogar pra matar. Valeu. Valeu. Não teve lógica nenhuma isso que os caras fez, só um varanda e eu tava bem, mano. Pois é, nada a ver. Vamos aí. Era mole. Tá avançando atrasado, chefinho, você viu, né? Alguém tem que olhar, pô, de trás. Vale. Não vi avançando varanda. Peguei L. Mais um L. Vou fazer uma lixeira, gordinho. Morri, viado. Mais um L. Ele é pessoal do tanque. Dois caminhões, velho, toma essa lixeira aí, viado. Tô indo com o guardinho de lixeira. Thank you. Segura. Recua o caminhão. Recua agora. Quadrado, peguei. Tem mais um caminhão. Valoriza, gordinho. É dual. Você pode botar a lixeira, tá? Puxei o plant, tá? Tô com. Não, faz ser mata não, velho. Achei que tava com essa mata, mano. Ah, lixeira passou. Lixeira. O outro acho que vai somar varanda com ele, mano. Comeu um. Zomp rafada. Tem que trocar tiro junto, Fox. Caminhão. Tira isso na lixeira. Achei que não tinha pixel, não. Pô, ele tá vacilando pra caralho, velho. Tá comendo, tamo desligadão, velho. Caralho, já deu na hora de acordar, velho. Quem pulou o quadrado ali? É só pra saber que esse cara, velho. Achei que era ele que tinha. Vamos começar a jogar, mano. Para de bater, gente. Vai ser que o maluco já fica com mania de jogar apostado. Ah, mas eu tô igual o maluco, avançando. E quer comer frag. Aí entrega um round de bobeira, filho. Round e o maluco entregou 3x2. O maluco foi comer o cara do quadrado lá, foi pular quadrado. Atrás da lixeira. Bombei lá, desmontei. Eu bombei já. Peguei o zomp e o outro tava com. Eu vou meio esse round, vai. Eu vou meio. Se não tiver ninguém no meio, já vira. Boa, já vira. Corre. Vamos. Peguei o do ar, vou plantar. Varanda, poste, casa mata. Boa, é isso. Vamos errar mais não, mano. Dá pra fazer dois e esse cara fica em choque, velho. O cara do meio tava dentro do meio, ele tentou avançar esse round. Pode ser que ele tente algo, tá? Cuidado. Tá caminhando sozinho, Jeff. Cuidado, viado. Vamos ver, poste, Jeff. Tá no pixel da varanda, cuidado, gordinho. Tá no pixel da porta ali, ó. Casa mata um. Posso fazer uma bomba dentro do meio pra você, o Mabang? Não, faz por cima. Casa mata por cima? Por cima. Bombe, tem que jogar comigo, Fox. Ah, você me ama, mano. Ah, puta que pariu, mano. Tem que tentar pegar um caminhão aí, mano. Olha a costão, não vem tudo caminhão, não.
Avança. Já tá avançado costa, já tá avançado costa. Tem que pegar um aqui. Ninguém avançado costa. Bombei uma bomba. Nada caverna. Ah, tripla. Caiu pra caverna agora. Vai avançar embaixo, Efim, vai avançar embaixo. Vai, eu dou, vai. Vai lá. Tá, vamos errar mais não, vai. Três rodas em seguida. Vou jogar pra varanda com o gordinho agora. Já é. Vou parar a mirar aqui, mano. Passou agora, Jeff. Passou, Jeff. Tá avançado. Tá montado, acho. Esse faixa de gás. Vou tentar cobrar. Cadê lixeira? Tenta não errar, Fox. Tenta não errar, velho. Dentro do meio tem. Tomou três tiros. Vou matar ele. Da lixeira ecoou aqui, velho. Eu vou ir caminhão tentar trocar, que eu tô com de vida, tá? Tá dando prefire aqui, vai avançar a varanda, pô. Pansei meio. Dominei meio, mano. Vocês têm que pegar aqui o caminhão aí, mano. Do meio vai, vai ter um marotado varanda aqui, mano. Eu já tenho. Até a do bombe, velho. Tem um marotado aqui. Vou jogar com coisa lá, spec aqui. Os moleques vão jogar lá, o Fox. Deixa só esse lado aqui, vou ver o. Tem um esquerdo aqui, mano. Tá atrás do bombe aí, velho. Ah, peguei um bombe. Tem dois meio aí, mano. Cuidado, velho. Calma aí. Eu vou virar. Passou varanda. Ah, tá base TR, mano. Na base mesmo, na mureta. É louco, jogamos muito mal hoje, mano. Perderam? Perdeu? Não. Não. Tem nem o que fazer. Não, tá back. Tava a cabeça pra jogo hoje não. Eu não pego pra esses caras nem bebo. Valeu, boa noite, rapaziada. Blue team, win. Buddy disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Acho que era boladão, é. Channel switched. Qual é a sala aí, mano? 5. 5-5. Ninguém joga limpo o nick do cara ali. Deve estar usando o hatch aquele ali. Só falta um jogo pra sair. Parece a bigode. Aham. O Leozinho desce, eu acho. Vou smocar a janela todo round, smocar a cabeça. Espera. E aí, vocês ganharam, mano? Passa, ganhamos. Nós tá jogando porque aqui. Porque não me passou, mano. Foi mal. Passa duas vezes aí, pode passar duas vezes. Foi mal caralho, meu irmão. Já foi tentador aqui, já que não adianta na sua hora. Ainda bem que você falou de smoke. Tropa do Pelicano, quem porra é essa? Entrei dentro da loja aqui, tava dentro do inventário, tava vendo a AUG, quase que eu joguei com precisão, mano. Let's go, baby. Big as go. A final do canto é sábado ou domingo dos caras aí, mano? Sábado, né? Domingo. Vai ser tudo no sábado, mano. Para de falar merda. Ih, vai pra caralho. Vou esmocar a porta lá, Léo. Como é que você vai descer? Que porta. Tem até o meio, pra bomba. Caralho, quanta bomba, viado. Tô com de vida. Fiz bomba aí dentro. Peguei A. Ó, feita. Porta. Final do bomba, eu acho. Porta, na porta, porta aí, porta, Léo. Porta do A? Vendo o bomba, vendo o bomba aí. Pula de porta. Porta, vira B. É essa, mano. Morreu. Toma. Caralho. Cara, eu vi na live, fez 6 bombas lá em cima, lá no macaco, mano. Caralho. Capoeira. Tô caindo pra trocar tiro meio, mano. Um de vida, acertei, um de vida. É alp, tá de alp, guys. Muita bomba, galera. Morreu bem. Perdoa a bomba dentro do A aí, ó. Vai ganhar dentro da adega aí, já. Deu back A, tá? Dois A. Tá aqui alfado na bomba. Balcão. Balcão tá. CT. Peguei. CT último.
40 de vida, mano. Cara, tem que aumentar meu som, tá baixo. Tá lá atrás, vou abrir e vou matar ele, mano. Ó, bigode, cara. Que isso é isso, cara? Toma. Bigode bugando o pixel, cara, filha da puta. Pixel bugado. Não dá pra plantar, não, né? Fica lá pra entrar dela. Testa aí, pô. Vou testar, mano, pra ver. Vai, então, tu vai desmocar a porta pra você, Léo. Fica pra entrar dela. O cara tá usando back spot. É o PMA aí, tá lá. Uma porta pra você. Tá, pô, fizeram bom pra caralho agora, mano. Matei meio. Peguei B, tem mais um. Bom, bigode? Não, não, não tem nada bom, não. Fiz a gás de cara do bom, se tiver, vai ter que sair. Tem um A. Vamos dar CT, Light. Vou tomar DC, hein, rapaziada. Vamos CT, ver. Puxou, morreu? Costa meio, galera. Tá meio. No meio aí, só bota a cross. Plantou. Primeira terra, relaxa. Boa. Mano, o bigode só vive na rataria, viado. Ele ficou olhando pro chão assim, beijando a parede toda hora, mano. Caralho, que tá bate. Maluco? Eu já tinha passado o B já, pô. O cara não tá vendo, não. Vai entrar meio aí agora, Leozinho. Se tu for descer, ó. Mano, o pixel da registradora com 1 de HP no meio aí, ó. Ia morrer na bomba, galera. Ó, nem apareceu aqui ainda, mano. Apareceu tá agora. Ó, o chameio do wall aqui, vai. O chameio. Morreu. Cara, eu vou pegar o pixel da registradora em cima do tanque aqui, mano. Eu vou matar esse cara meio aqui, mano. Vou desmocar a porta, Leozinho. Vou fazer bomba dentro da adega aí pra tu. Acelerador. Morreu. Boa. É na porta lá, se pá. Fiz duas bombas pixel bugadas. Devagar na porta também. Peguei o pixel bugado. Vou matar o dual, calma. Porta. Até aí, vou comer base, foda-se. Da base? De vida da base. Vai ver, cara. Tá cheio de confiança, hein, Vitrix? Ah, foda. Caralho. Leozinho, vai demorar. Digitadora, Fox. Mata. Nossa, ele. Nossa, fudeu. Mano, tomou 2 tiros ou 3, viado. A porra, a HM tá lá ainda, filho da puta. Fiz bomba pra você, Leozinho. Saiu, Leite. Vem aqui, Leite, vamos fazer aquela lá. Tá na escada, vai subir tanque, Puxa a mira pra tu aqui, vem. Costa, Sei lá de onde eu morri, mano. Tô meio aqui mesmo, viado. Ah, tu matou o W, velho. Viado, tem um Ralfado ainda, viado, que é o Ralfado meio. Abriu meio. Não sei não. Ou era o que tava trocando comigo. Entra 2B lá e 2 make comigo aqui no W. 2 meio? Bomba quadrada aí também. Ah, vou pro B lá então. É o mesmo dela, Tete. Vai, copa aqui pra mim. Hã? Passou o seu voo de meio aí, Leozinho. Ah, nossa, que senhora. Isso, mano. O cara queimou duas bombas ali. Caralho, viado. Não tem vida ou coisa. Tem mais um meio, matei um quadrado e morri por. Tá na bomba. Viado, mano, eu só morro na bomba, viado. Viado. Mano, acho que nós jogamos um pouquinho nessa esse round. Caralho, mano. Vagabundo tá na puta. Mano, os caras tá gastando muita bomba de novo. É, isso, caralho, viado. Mano. Eu morri 2 rounds já na bomba. O bagulho ia matar meio aí, espera as bombas, mata meio, tá fácil. Mano, dá aqui pra... Passou pra direita também, Passa a bomba aí no pixel bugado pra tu. Ou na escada. Quer matar meio, Vitrix? Bomba escada aí, pô. Morreu lá. Fiz uma pixel bugada. Não dá, não dá. Vou fazer a escada. Vai no tanque pra tu aí, ó. Escada e meio. Ficou bem, Light? Bota aí. Acho que não, acho que é aqui, ó. Acabou a boca aqui, Light. Sei lá, não sei não. Ah, eu tenho quadrado. Não mandei não, mas que se foda, vamos ver. Bomba esquerda pra mim aqui, bomba esquerda pra mim do meio. Revelando. Fiz a reta e fui, Fox. Tem um bob. RHZ. Nossa, verdade, como RHZ é ali, né, viado? Meio, bigode. Boa. Red team. Toa. Pode jogar B lá, Leozinho. Que eu vou ficar bom aqui, nem que seja na força da vaca tussa. Ontem eu fui humilhado aqui. Ô, bigode, chega bombando aquela lá. Já é a reta, né? Da escada. Pô, os caras tá vendo a live, zoeira. Ô, eu vou jogar onde aqui? Meio. Meio? Tá. Meio é qual respawn? 7, esse aí mesmo. Vitrix. Channel switched.
Só não tem nada de round, fica em cima da base esperando. Bora, Dago, bora. Tele, bora, tele bora, o Fox. Bora, bora. Tem que ouvir o TR, né, galera? Do Face aberto, por isso tá lagando. O Aja sempre lança tá essa escala. Nada, Face, cara, Face tá é o caralho, o bagulho vê a live do 400. É, vê lá, lá. 15 segundos de delay aí, ó, dá pra ver tudo. Ninguém sabe que ele tá aqui não, né? Avançou ao Leozinho. Já registrador, uma bomba registrador também, já. É o Fox. Tá batendo meio atrasado também, tá? Ó o Fox também. Ah, o PA avançado aí, cuida aí. Tá. Ó, oh, confia, mano. Quer fazer uma bomba da, no A lá, no tanque? Calma aí, passar uma reta um curta mais aqui pra sair. Caralho, errei a granada. 2B, 2 na DHB ainda. Só mira nesse meio aí, só mira no meio só. Ô! Oh. VD, fecha mais a mira que tu toma do meio se o cara abrir. Trefou meio. Meio. Meio invocar, trefou. Invocar, quem tem smoke? Eu já tá gastando a minha, Genício. Eu tenho, só fica de onde? Meio, faz meio porta, pro B, meio porta, pro B. Faz porta, faz porta. Quando tu falar. Faz. O Leozinho deve estar com 30, um 60 HP, mano. Abre mirar comigo aqui, um. Meio. Tá bombando. Avançado aí, ó. Perto. Tem B. Puxado, tem puxado, meio, puxado. Meio, ó. Meio e avançou. Aí tu pinou. Teve a chance ainda de tu trazer o áudio de rampa, mas tá tarde. Vou puxar a AWP aqui, vou tentar pegar esse B, mano. Okay. Vai, vai, vai. Busca o jogo, hein. Tá smocando porta, alguém? Registradora, registradora. Smokei janela, ó. Vai ruxar, rapaziada. Cuidado, tô travado, tô travado pro Reis. Tentar fazer jogo aqui, boa reta. Acabou duas meias aqui, tropa. Vou bombar essa B aí, vou bombar essa B, eu vou você volta. Trefando o meio aí, mano. É o Fox que tá meio, tá? Tá, vou bombar B aí, tropa. O cara aí, trefando. Vou ver varandinha, vou ver bomba. Consegue puxar a mira correndo? Fox tá estrefando meio aqui ainda. Tomei, ele travou em mim. Tá na bomba e tá na varandinha. Varanda, varanda. Varanda ralfado, meia vida o Leozinho. O cara não abre mira pra mim, viado. Meu Deus, velho. Ó, mano, como é que tá esse meio? Eu vou entrar meio rápido. Ele tá chegando atrasado e indo pra registrador aí. Beleza, faz bomba quadrado pra tirar ele do quadrado e eu vou tentar pegar ele aqui. Pode ter um dual beitado aí, ó, no ferro. Relaxa. Eu bombei quadrado aqui. Bomba ferro alguém aí. Ó, bombou reta meia, cuidado. Tá voltando, mano, pode ver. Acabou. Registrador ainda. Registrador ainda. Ó, pela na boca do meio, na boca do meio, um. Avançou A, tomou aí, ó, matei o A. Puxou meio o Leozinho, meia vida ele. Voltou já. Puxou A, ruxou A, ruxou A, dual. Eu matei um A aí. Não, não ruxou. 2A. Bora B, mano. Avançou em dual aí de 2. Subindo base. Tank meio, viado. Tem outro, tá? É o do B. 2 mil. Só o doce, Fock, vai. Valeu. Tenta dar no meio aí, eu vou fazer uma bagunça nesse aqui. Vou fazer uma bagunça. Cadê bomba porta de ferro então, pra tirar o back dos caras? Vou bombar a adega. Peraí, vou dar um tiro nesse daqui no meio, peraí. Quem tá no meio? É o Fox, ele tá chegando atrasado aí pra registro. Fodeu. Coloquei janela. Eu desci no atrasado aí. Bomba, ah, aí, mano. Subiu A. Também. Puxa, ah, já tá na base já, É, até. Fodeu. Já deu. Foi bom enquanto durou. Ah, nem me estressa. Tem outro jogo rolando. Bora lá, Tess. Bora.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Buddy left your channel. Channel switched. Right, eu do bomb, Riff. Tá acabando a smoke. Bomb é uma A. Primeiro tanque strafando A. Bomba a escada aqui, velho. Bomba tanque. Só pro Riff pra mim aqui. Dá o pé, dá o pé a escada, dá o pé a escada. Ok, escada. Muito rápido, rapaziada. O Riff não dá cara, velho. Escada, escada, escada. Escada pra gente, escada. Segundo tanque. Volta, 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 volta. Peguei o dual. Vai ter a bomba, sabe? Volta, volta, volta. Atrás do tanque, mano. Volta, volta, volta. Esquerda, marota aí. De vida, mano. Acaba de CT. Tomou o jogo, velho. Pegou meio. Ah, é, mas... é mais meio. Peguei. Tem os dois, tem os dois. Só calma. Meio avançado. Tá aberto. Tô só de ter lá, Patinho, agora. Quer dual ou meio? Pegando agora. Tô com 51, segura. Tô com dual. Pode ter CT, pode ter CT já. Tio, Patinho. RTR, né, mano? Deu W, macaco. Não. Ai, tá CT, velho. Vale. Ah, queimando o corpo. Ai, mano, o cara da B lá jogando na trave. Mano, cê, ô, papo é, vocês três adianta TR ali, viado. Vocês ganhavam, mano. Bomb defused. Mas valeu, valeu, mano. Vou fazer mais um round aqui, velho. Mano, tá fácil, velho. Só vai jogar certo. E aqui, dá pra avançar meio? Dá pra pensar o meio, você ajudou? Estão smocando e fazendo a ganha reta, vamos ver. Não, mas esperando, esperar, pô. Ah, tá no board, mano. Vou soar, vou soar. Tem que ir muito rápido, tem que ir muito rápido. Tem que ir muito rápido. Ralfei, ralfei muito, ralfei muito. Lançou, são dois aqui. Ele deve estar na caixa ainda, tá com de vida ele. Vou pegar o da B aqui, velho. Tem que ir muito alto, tem que ir muito alto. O meio tá no todo agora. O dual tá com de vida também. Que isso, mano. Tem uma dagger aí. Dentro do bomb. A dagger e bomb B. Deve tá bomba aqui. Caído aqui, velho. Vai vir bomba aqui na dagger. Não, pô, tô no TR. O TR tá perdendo, porra. Culpa é minha? Deu um chill. Acho que tá avançando lá. Cagou. Mano, abre mirar, mano, pra mim aqui. Um de vida meio. Vai tomar no cu, registradora, velho. Ô, oh, tem meio. Tava registrador aí. Calma, relógio. Vai ter CT já. Ah, vai tomar no cu, mano. Calma o jogo. Tá de sacanagem também, né? A bomba fez barulho e ele ficou parado. Tá estreifando ali na escada. Sim. Valeu. Tubilau, Tubilau. Tubilau? Nossa! Meu, que esses caras jogaram. Eu dei uma bala aqui que dá vontade de fazer aquele nossa bem forte. Nossa! A mulher tá do lado, né? Fica pô. Dá um aí onde? Pegar. Pega os 5 aí, cara, pra voar. Uhum. Vê, combina de vocês aí e fala aí o nome que vai fazer smoke pra partir de começo. Porta, vou abrir primeiro. Eu faço smoke janela, mano, faço as bombas, vai. Ah, faz a smoke porta, Carlinhos. É, espera que vai vir anti-rush no macaco aí, viado. Deixa eu gastar a minha, guarda a sua aí, onde? Você vai fazer onde? Janela, faz janela. Tá. Nossa, guarda, sem smoke, velho, faz porta, gente. Faz eu porta faço, esse áudio. Eu faço. Ainda tô de plano ainda. Mato varado, meio. O meio tá tudo smokado. Olha, smokei lá. Bomba, boba. Fiz uma aqui, bomba, só pra chamar. Toma aqui, aí. Pulsando pra tudo. Tá, traz o pai. Vambora. Vou passar o smoke meio, vou tentar pegar um jogo meio aqui. Calma aí. É, avançado A aqui. Voltou. Tem dois bomba nele. Vou tentar pegar um kill na B aqui, mano.
Vamos matar esse meio aqui, velho. Tá no pixel do machado. Não calhou o Fox não nas transmissões? MVP. Do lado, o do B atrás do bomb, tá? Você tá onde? Tem um meio comigo aqui. Tem bomba? Não, não tenho nada. Vamos tentar pegar um kill lá, mano. Passado A. Ah, e... que azar, mano. Que kill. Tô fazendo jumento. Mano, esse round. Ele tá abrindo meio só de, com só esse descer, carinho. Só descer, carinho. Dá pra ele entrar meio, mano. O cara tá demorando pra fazer a gente rush. Tá? Tá. Vai, Carlinhos. Entra lá. Rápido, rápido, é rápido, é rápido. Oh, desce A, desce A, desce A. Morri, morri. Abriu o meio, abriu o meio, abriu o meio. Olha o dano, velho. Tanque, tanque, tanque. Vai pro matando. Puxou, viado. E aí? Calma, calma. Reseta, reseta. Porta, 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 porta. Reseta, reseta. Pegou só do auge, fez merda, louco. Ih, faltou, agora faltou. Morri pra bomba, mano. Pega um aí, Fei. É. Tá do balcão, um. Vamos fazer, né? Acontecer, né? Bebezinha, pô, geral gosta, né, mano? Mais um, vai, vai, toma mais um. Dependente de qualquer coisa, parceiro. Tem uma bala mesmo. Tá onde? Ele tava na porta do papel. Se dá grana, não. PPZ é da hora demais, mano. Atrás do bomb ali. O cara pega meio, não tem como a gente perder o round, a gente perdeu, mano. Eu tomei uma bomba reta e o Carlinhos morreu pra ele também. Galera, desce aí, desce aí, Carlinhos. Mano, tem que dar com as bombas, mano. Faz quem ganhar esse jogo aqui pega o time do Fox, tá, galera? Duas escadas, deixa eu pra descer rápido? Dá pra descer. Duas escadas. Tem que esperar as smokes, né, mano? Agora já? Calma aí, volta aí, velho. Avança, viado. Ah, mano, olha a bala que eu tomo cagada, vai tomar no cu. Eu tenho. Eu HE, mano. Não, vai tendo um avanço aqui. Tá bom, é. Vamos ter esse 3B? Ai, cara. E é, tipo assim, não, mano, vou dar o papo. Quadrado. Se voltar caralho, os dois mundiais. Eu acho que tá. Galera, se voltar os dois mundiais. PBWC e PBC. Fazer smoke no ar. Eu acho que compensa muito mais você tá jogando PB. Pra tá representando o Brasil. Tá ligado? Mas tem que esperar o smoke cair, né, cara? A não ser que o cara esteja almejando que, porra, ganha um salário milionário. Tá ligado? No, não, pegar no Valorant lá e tal, aí é uma outra parada. Mas eu acho que se voltar os dois mundiais aí fixo. Ó, o mundial fixo já voltou. Tá ligado? Se voltar o PBWC. De trás, mano. Puxa a mira pra mim, um no meio aqui. Vai ficar bacana pra caralho, cara. E, pô, mano. Vamos finalizar bem, vamos fazer um fake A, galera. Capaz de organização abraçar, mano. Aí eu puxo, foda-se. Tá ligado? Chega, porra. Vai. Qual que a organização não quer. Quadrado, ele fechou. Vou fazer uma boa quadrada. Não quer ver o teu time o sendo representado no Mundial, tá ligado? Tá querendo esse B aqui, Zombie. Calma, espera que passa a smoke. O cara do lado tá ficando atrás do tanque, mano. Vocês têm smoke pra fazer no A? PB é um fake? Jogo maneiro, cara. Bom ter jogado, a galera gosta, mano. Não tenho. Amigo, gostei na porta do A. Faz janela aí, ó. Vem chamar aqui rápido. Mas eu sei que a galera lá fora, a galera da Ásia, tira uma graninha maneira, mano. Não ganha mal não, mano. Tá ligado? Tem uma molecada que ganha uma grana boa. Bateu o A, velho. Escutei. Costa a base já. Costa a base. Tá bom. Costa a base. Ele tem aqui, ó. Chamei embaixo. CT, costa a base embaixo. Já tem. Vou até saber, não perder a CTS, mano. Tá em cima na TR, eu acho. Eu tenho ele já aqui, já, não? Tá no direito aí. Direito. É dual? É, né? Provavelmente. É.
Não, galera! Ah, veio bem em cima do dual, mano. Não pode tomar FB, mano. Tem que matar o cara, a gente tá conseguindo isso. Pô, matei 3 entrando no B, viado. O PB é bom, mano. O cara ficou escondido aqui embaixo, mano. Pra jogar em si, amizade, eu essas coisas, ó. Galera falou que tava precisando de presencial aí, mano. Já arrumei os presenciais, arrumei a arena, mano. Fez smoke uma arena boa. Eu tenho. Que abraçou aí o PB aí, arrumei pra fazer os campeonatos lá. Mano, tá ligado? Vai chamar bomba, viado. Smokei outra janela. E é isso, mano. Só falta aqui, ó. Alguém me abraçar, né? Tipo assim, competitivo, mano. Tá ligado? O que que a gente precisa, mano? Do patch atualizado, mano. Também. Os caras não fizeram do PB off. Se não tiver o patch atualizado, mano, como é que a gente vai jogar nas regras do Mundial, mano? Tá ligado? Bom, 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 bom. Liga P, liga P. Carlin. Oh, well. Peguei o bomb. A gente precisa jogar. Só doar agora. É, bom. Bomb tem outro. Pra esquerda agora. Mata esse cara aqui, mano. Locão. Matei meio. Deve ter CT já. Terra é meu. Terra é meu. Matei aberto. Tem terra aqui. Mata ele. Abaixa, gente. CT, velho. Boa, tá CT. Joguei meio, tá? Ah, tá aberto. Terra é meu. Vou matar ele, relaxa. Ele pode sair do meio, cara. Tá, Tô cuidando dele. Ele tá CT ainda, viu? Acabei de ver. Tá. CT. Ah, mata ele, corre. Tá rafado, mano. Porra. Porra. Caralho. Vamos, cara. Caralho, é isso? Tem que ser na minha. Viado, me travei no prozinho que 15 segundos travado. Boa coisa de novo vocês aí. É, mano. Faz falta a galera abraçar, né, mano? A causa, né? Fiz janela. Tá ligado? Vou fazer o presencial aí, ó. Galera, tô marcando se avançou. Domingo? Se avançou aqui, foca no meio. Já conversei com o Murilo Show. Ele vai lá pra narrar domingo do meu presencial lá, tá ligado? Vai ser bacana pra caralho. Espera. Só que o maluco cobra o valor, tá ligado? E eu não tenho condição de tirar do meu bolso pra pagar o valor, mano. A galera tem que ajudar também, mano. Pô, galera, caralho, vai ser da hora ver o Murilo Show narrando. Tá ligado? Tem 2x2. Viu o Murilo Show narrando. Porra, de novo o PBzinho. Ele cobrou um valor, mano. Se quem puder abraçar a causa aí, mano. Só descer. Vem, Zou. Vai ser da hora pra caralho, mano. Falcão, mano. Que isso? Um divido na escada. Nossa senhora. Vamos ver. Meio chegando. Jogamos muito separado, jogaram muito parado, velho. Pô, mano, a gente foi comer pra... Empatou. Tô saindo da sala igual doido. Empatou? Mano, presta atenção. Empatou. Fiquei puto essa porra já, mano. Olha só, mano. A gente desceu esse A agora junto aí, por que que... Channel switch. Dudu tomou um tiro. Cara, parado, você viu, velho? Vai se fuder, velho. Vai tomar. Relaxa, não é aí. Ele era um round, velho. Pior que às vezes, mano, você tá falando que tá suave, não vai pegar, sem querer um filho da puta tira. É. Pô, tenta... Vamos jogar muito lento, vamos aqui. Na seletiva ele deu essas balas aí também, varado, velho. Tenta pegar um A ou TK no meio, tá ligado? Faz jogo lá. Irmão, quem quiser ajudar aí numa parada aí, me manda mensagem lá no Face, mano. Eu vou falar, tá ligado? Não fala valor com o cara, cobrou. Vai acabar comigo. Assim. Rick, fala comigo, papai. Caralho, viado. Bora, irmão, dá gol aí, mano. Calma, tá apressado. Que eu tô lá, hein. Já. Bom, já tem um time da final aqui, hein. Acho que 5 mesmo. Precisa avançar, viado. O match no último round lá abriu porta, Zomp rushou A. O que você acha da ranqueada do PB, mano? Vou tentar abrir a água. Jacob, acho que é melhor ser de Alp, viado. Papo reto. Mas, pô, fora que o vagabundo não ia respeitar a regra. Caralho. Tem que ser bugado aqui no ar. Meio roupado. Ah, o A tá no. Travado na registradora. Se. Mano, se fosse assim, entrasse numa ranqueada. Pode estar avançado já. E. Você, tipo assim, tivesse as armas sem skin mesmo, igual do PB off. Seria maneiro, tá ligado? Peguei. Boa. Tô à vontade, tem um pixel bugado. Eu vou smocar a janela aqui mesmo. Tem um touro, todo no meio. Fala aqui, velho. Tem uma drive, eu acho. Lá no ar, velho.
Todo que mundo, isso, poxa, tranquilo, mano. Me manda mensagem lá no Facebook ou no Instagram, mano. Que eu respondo lá, ó. A rede social tá aí na descrição da live aí, ó. Que isso, o cara me ouviu, pai. Errou. Não, pô. Eu tenho meio pra direita, esse papo dual, velho. Mano, faz o seguinte, vamos coisar esse B aqui. Bora. B. Deixar um lurker ou não? Deixa um lurker, vem. Abre mira, pô. Não, eu sempre peço, sempre mando mensagem, tá ligado? Pode jogar. Ele já escutou, já tá o back aí. Mandei uma. Fox tá me xingando, Fox é bom, dando bom. Bob Fox tá cheio da grana, mano. O Niang aí, ó, podia ajudar. O Niang tá cheio da grana, mano. Niang podia ajudar, né, mano? É isso mesmo. Era só descer mais canal antes do Niang. Esquece do aqui, velho. Niang tá milionário, mano. Não abriu porta. Deu muito tiro varado aqui. Bugado ainda. Dual rush aqui. Pão de vida. Passou bomba no ar. Valeu. Muito pão de ferro. Niang é foda. Muito pão de ferro. Ai, caralho. Porra. Aí, Niang. Escapa o riff. É pra divulgar o... Nosso time aí da seletiva do Mundial, o do mano. O tá marcando no todo e o do Ado... Eu, né? Niang, Dodless, MLG, RHZ... Cadê o Al? Tô com 60 de vida. 38 bala aqui, ó. Montei a escada. Dó, Jacó. Tô com 26, cara. Tô com 26. Vem aqui. Esse A? Calma, tem um B aqui no pixel bugado. 2B. Nada, mano. Vou abrir mira mesmo. Já desenrolei com geral ali, o nego tá ajudando assim, não. Tem um bem mirado lá, eu deixei. Registradora. Ah, tá no bugado ali, mano. Não vi. Cara, tá mirado. Mais um registradora. Mais um. Ah, ele tá do lado da porta, já. Meu Deus, mano. Nossa, ele me viu, viado. Que isso, mano. E aí, Rock? Bora fazer um pelo menos, viado. Não, vamos fazer um. Quer que meio não, viado? To kill is back. Tenta pescar o meio rápido. Aí, ô Niang. O cara tá. Junto com o Vizen. Vai patrocinar aí, ó. Vai, vamos ficar lá na Game House lá. Tanque ralfado. Bocando duas meio, velho. Bocando duas meio. Tava atrás do tanque ele. Ah, fixa o lugar. Peguei o ar. Valeu, de vida. Aham. 2 HD HB. Descarregar essa bomba. Tá, vai ter mais um dual. Todo meio. Boa, Rock. Tamo junto. Mano, faz umas smoke aqui, ó. Faz uma B pra chamar atenção. Ô, Rock, se inscreve. Cadê o Niang se inscrevendo aí? Tem smoke pro A aqui ainda, mano. Não tem mais smoke, não. Ô, smoke o A. Vamos nesse A, mano. Ó, confia na calma. É. Tá lá, né? Eu tenho mais smoke. Quer smoke A? Ele tá no poste caído aí, aí pra direita. Tá pra direita. Niang. Galera, falar um bagulho aí pra vocês, mano. Calma. O Niang pagou uns 3 ou 4 meses de aluguel, meio do MLG lá na casa lá. Tinha 2 meses, calma. Meio ralfado. Bomba reta. Dual pode estar atrás da porta. Dual deu back meio. Tá não, mano. É verdade, Niang? Balcão. Mais um balcão. Abriu porta. Volta. Eu tô meio. Ó, abriu o pixel bugado. Ele voltou meio do alto, tá? Abre aí, velho. Pode ter avançado lá. Dois meio. Não precisa meio no chill, não? Cabeça baixa. Vem pra onde? O do B provavelmente. Tem um meio. Dois meio. Desse A mesmo, viado. O B é... Ele tá atrás da porta. Joga os dois juntos, atrás do tanque, o DZ. Vai ter que descer aqui. Tá sem tempo. Tava ali, já. Boa. Achei que teve uma arrebentada esse A. Mano. Fala pra jogar. Jogar certo de novo. Jogar certo de novo aqui, acabou. Não, dá 3-0 também, viado. Correto. Eles vão forçar o B, viado.
Só me segura a granada pro bando, mano. Dodô Jack, o Dodley, o quem tá com saudade de tu é o Rod, o Dodô Jack. Meu. Talvez uma que a janela. O Rod deixar aí, galera. Mano, vamos contar o bagulho, ué. A gente foi pro... Teve um presencial de PB, né? Aí depois a galera foi lá no hotel lá, nosso lá. Que a galera é pra balada, o Dodô Jack. Pô, quero tomar um banho rapidão aí, não sei o quê. Só pra ir pra balada com vocês e tal. Mano. Beleza. Aí o Rod deixou a toalha dele esticadinha assim no banheiro, né? O Dodô Jack foi e falou assim: ah, não, não vou precisar de toalha não, me enxugo com a minha camisa mesmo, tá tranquilo, não precisa de toalha não. Moleque. Quando o Rod entrou no banheiro, depois que o Dodô Jack usou, tinha uma listra assim lá, amarela no meio da toalha. Moleque, o Rod pegou a toalha. Qual é, Dodô Jack? Que é isso aqui, mano? Porra, Dodô Jack! Moleque, na moral, ele quase vomitou na hora. Caralho, mano. Que doideira. StormTube. Porra, Dodô Jack. O Rod ficou puto. Aí ele não foi tomar. Aí ligou lá pra baixo lá. Pediu pra moça mandar mais toalha lá, não sei o quê. Caralho. Nem pra pano de chão servia, Dodô Jack, aquela toalha, filho. Tu foi tentar dar uma secadinha em tu, mano. Mas tu fudeu a porra toda, mano. Porra, foi passar a porra da toalha na bunda. Caralho. Fudeu o bagulho, Dodô Jack. Sound resumed. Tá doido, cara. Sabe quanto que eu tenho no banco hoje, Vitrix? Eu tinha falado, tu dá risada. 10 mil. R$50. R$50, velho. Qual foi? Só foi ontem. Que houve? GR mesmo, rapaziada? Vamos dar uma chorada. Ué, volta. Seteu faca, seteu faca. Bora, mas seteu faca. Ah, mano, tá nivelado agora, pô. Nós tá esperando 30 minutos. Ela vai começar atacando ainda, agora é minha pica. E aqui não? Fala com os caras aqui não. A gente tá na parte de cima da tabela aqui não. Vamos vendo. Tá na de baixo, galera. Yeah. Desenha anime, hein, esse cara, galera. Vai assim mesmo? Os caras é sujo, mano. Vai nisso. Não, vou lá falar lá, pô. Quero faca? Você quer faca? Pô, irmão, bota logo o faca, ô idiota. Pô, tá de sacanagem, maluco? Pô, os caras querem ser teu faca, pô. Não, você, parceiro, porque o cara pediu o bagulho e tu tá fingindo de desentendido, meu irmão. Pô, bota o bagulho e acabou, meu irmão. Eu vou falar na lã, e eu ainda vou dar tapa na tua cara, moleque. Quero ver então, pô. Caralho, maluco. Porra, te arrebento mesmo, antes de tu falar um A, parceiro. Pô, tá maluco? Porra. Caralho, maluco. Não, que não. Estão levando seriamente a facada. Bora, orelha, bora. Pô, os caras tão pedindo a parada, bota o bagulho, foda-se, pô. O estranho agora passa em horário diferente, né, mano? Aleatório. Agora é qualquer hora. Eu da base pode estar morto já, tá? Vai pelo cantinho, tá ligado? Mas pelo menos faz barulho, né, antes de vir ou não. Tem hora que não faz não, tá? Tem hora que ele só vem. Grita. Meu Deus, o Flamengo perdeu um gol cara a cara. Cara a cara? Bora, bigode. Bigode, por que você tá sem clã? Tô sentindo. Cara, tudo isso pra isso, gato. Meu Deus, mano. Quero ver eu, mano. Aí, toca as facas aí, galera.
Aí, pela cara. Aqui mesmo, calma aí, calma aí, calma aí. Vai de Gaud, vai de Gaud, Fox. Ajeita a exposição aí, cara. Channel switched. Bora, Kizex. Vamos aí. Agora o cara vai inventar de sair, mano. Pelo amor de Deus, mano. Group revoked. E a gente tá se pensando na casa dele, velho. Pegar e fude. Caralho. Ué, quer botar vaca não, Zob? Não, eu prefiro ITR mesmo. Desculpa, aí tu é Fox, aposentado, cara. Tá brincando? Pinador. Cara, é foda. Entrou o bagulho do Fuse. Você viu que eu matei? Porque se o Fuse chegou agora. Sacanagem. Esse cara é foda. Uma mensagem no Facebook. Tagou, filha da puta. Sacanagem. Ele quer ganhar de mim, tá sedento. Desde cedo falou na DM. Quero pegar no semanal. Na DM tu tá me amassando. Vou jogar semanal hoje. Bora, caralho. Aí, vamos jogar o campeão hoje, galera. Tá correto mesmo? Bora, bora, mãe, mãe. Pô, se nós ganhar o campeão, a gente vai dar umas curtidinhas no Facebook. Zé like. Cala a boca dele. Vai, Zé like. Zé like. Porque o Isaac é sempre assim, mano. Ele sempre esfria o nosso jogo. Pô, é, né? Acabou nós tava de humilhar os caras. É, nós acabou de humilhar os caras ali. Humilhar os caras? Não, porque eu humilho, mano. Eu não ganho só não. Eu gosto de humilhar, mano. Queimar os caras na faca, né? Igual antes faz. Antes pra disfarçar, vai na faca. É facadinha só pra. Tá ligado? Pô, não era, pode atirar na boneca que a galera fica nervosa. É, pô. Vai fazer isso no Duke pra você ver. Nossa senhora. O Duke. Bora, bora. Chama no gol, vai. Perdeu, joga até um, joga até um aqui. Por quê? Vocês não perderam, não. Eu tava aqui na coisa ainda. Meteu louco. É, o Zão Pão ficou com medo dos caras. Ô, Zé, você quer cair então pra trocar aqui com você? Ei, é o quê? Lógico que eu vou cair. Vou ganhar SA, cara. Não, mas quer que eu faça isso também? Vai, vai, cai pro 13, cai pro 13. Deixa eu mexer na sujeira. Vocês vão jogar escadão ou vai meio? Eu vou meio, esse round ele vai cair e vai lá. Pode descer, round. Vai ter um em cima. Alfado. HP, central, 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 central. Tô focado no central, o trem B tem. Avançou meio de. Avançou. Avançou central, avançou central, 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 tem dois aí, ó. Alfrei pra caralho esse cadão aí. Tem 2A, 2A. 3A, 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 3A. Boa, mais um azul. Um B. Nossa! Ai! Tem Patox, os dois tem Patox. Aí, os dois aí. Patox. Patox e trio B, eu acho. Salve aí, meu parceiro. Ah, um B pulando, ó. Ah, um B. Dá pra você ganhar a posição. Tá do bomb, ia ter duas bombas, eu acho. Escuta pra mim, mate. Um porta e um canete. Porta chegou. Pô, matou os porta. Dois, mano, né? Que granada do caralho, hein, viado. Caralho, ele se conecta, era melhor, já que você tinha duas, pô. Mas é bom, por cima já é. Mano, o primeiro respawn, eu acho que é do 16, tem que passar pra A, viado.
rapaziada. Não, é. Eu tô caindo já fazendo a bomba, pô. Já é anti-rush minha bomba. Eu achei que era. Mano, os caras chegou no escadão atrasado agora, pô. Eu fiz duas bombas, mano. A gente passou o escadão, só que, porra, morri pro cara lá. Ó, oh, esse round no Sky não foi meio, né? Não. Ele matou ele. Escadão. Melhor escadão. Ele foi escadão, velho. Ele foi escadão. Dá um set aí, Matt. Esse Sky é meio burro, mano. Porque ele jogou escadão, eu consegui passar. Porque se o Sky for escadão, mano, eu vou jogar nesse meio aqui. Porque eu acho que tá jogando dois rifle Patox e um B, tá ligado? O Patox eu vi só um. Não, tá dois rifles. Eu vi dois. Um round, eu acho que o Fox tá no B, mano. Não, então ainda você central no primeiro round, pô. O foda de tentar fazer a call de passar meio ali. É, os caras de central também tá muito forte, os caras tá batendo central forte. Ah, viado, o rolê é o seguinte. O cara do meio que é o Matt, ele tem que comer pra frente com vocês e mirar no central Léo, tá ligado? Porque o cara do central tem que quebrar o vidro pra matar vocês, se ele tiver dentro. E se vocês comer, tipo, full esquerda ali do meio, o cara do meio lá da azul lá não tem visão pra mano, vocês. Mano, joga pra vocês, deixa eu jogar nesse meio aqui que eu vou pegar os caras de lado aí. Entendeu? Aham. Channel switched. E aí, o que deu aí, meu irmão? Bigode sumiu aqui, falou, mandou esperar. Porra. Esse cara tá foda, hein, mano. Galera, agora nós vamos jogar de boa, tá? Nós não vamos avançar mais, não. É isso. O bagulho veio quente aí, mãe? Vou ligar pra ele. Manda mensagem pra ele aqui. Bora. Caralho, meu. Cara, todo mundo tá parado. Aí, a gente tem que fazer tudo ao mesmo tempo. E aí, mano? Calma aí, parabéns. Ô, Bigode, por isso que o Bravo Mario tem razão, mano. Vai começar aqui, mano. Caralho. Channel switch. Ele fez? Não, ele eu te falei, eu fiz. Ah, mas você fez, você fez do time errado, pô. Ah, mas hora que adivinhar, falou, mas sabe a hora que você falou, tem porta? Eu fiz a primeira, pô. Aí boa, eu fiz Mario, a segunda, mano. Hora que eu escutei ele fazendo. Galera, se amarra, né? O Fox, vou quebrar o tempo pra vocês. Bem que... Bora. Ah, vou dar um tiro nesse cara, não sei se pegar. Bora, João Pão, bora arrebentar esse cara, meu. CT, peguei um, tem mais um meio, não sei se é dual. Ah, abriu o B. Veio o show. Central, fudido. Passou pra direita, velho. Ai, meu Deus. Vai cair, tem um Costa, Carlin. Bane aqui tem um. Pô, o B tá abrindo muito rápido, Matt. Eu preciso que você dê um jeito de jogar nessa T2 aí, mano. É, vou jogar T10. Ou você para do coisa, toma. Não, meio não tem como jogar, tem dois meio, tem que vir um dual pra jogar meio. Não, o TS é o TS3, pô. Não, não adianta, vai pra mesmo. Vou jogar T2 aqui. Quanto que tá esse round? 3x0. Tem que entrar, central avançando. Central pra caixa. Já passou o Léo, galera. Ah, viado. Mano, ele cagou demais, mano. Muito mesmo. Olha quanto ele me deu. Tá quanto? Tá 4x0, mano. Vamos aí, 4x0. A gente tá botando o cara do Patox no bolso aqui, velho. Flash, eu vou tentar passar, vou passar pro A aqui agora, mano. Tá vou botando o cara do Patox no bolso? Eu vou passar pro A aqui, velho. Tá vendo virar meio? Vai. Você tá me virar meio. É, avançando mais vezes pra fazer. Peguei outro meio e morri. Ah, mano. Peguei azul. Tem dois Patox, velho.
Entra! Tem dois. Mas tá T2 esse cara. Tá T2 com de vida. Pô, mano, se esse cara ficar trocando comigo, ele vai ficar 0-6, velho. Vou pegar todo o round, mano. Vamos fazer um padrãozinho aqui agora, cara. O Sky vai lá pro Patox agora. Eu vou cair T1 passando pro T2, tá ligado? Mirando a central. Eu vou cair T1 e vou jogar. Fodeu. Aí, vai, vou. Kill nosso. Peguei o meu. Abriu dois, agora tá de dois de mira. Eu acho que não vai ter B esse round. Boa, Central boa, tem um. Central avançando o spa. Um de vida. Eu tenho que ficar perto do central aí, galera. Central B. Peguei. Porra, rapinei, mano. Dois central. Leozinho com um. Dois, cada um. Pegou o Leozinho. Escadão. Voltou aí pra você. Tá no trilho aí mesmo. Caralho, mano. Um de HP, mano. Tem 4 tiros nesse cara, viado. Cacete, velho. Vai, vamos aí. CT é nosso. Era pra me ter matado 2 no A, mano, ali. Caralho, mano. Deixa eu pegar esse respawn agora, é isso, cara. Vai. Eu sobro agora ou Léo? Mano, o 6 tem que ser meu, Light. Ou do Léozinho. Pode vir, pode vir. Não, meu é o 8, relaxa. Tá, então vambora. Alguém vem ter um comigo aí, mano. Vou querer trocar um tiro lá. Cara, eu vou em meio com o primeiro round e depois eu vou jogar só T2, mano. Você cai pro trilho já, hein, Salete? Bora. Caralho, mano, meu lanche. Viado, pior que o trem pra mim não fez nem barulho, viado. Vê se eu morrer no trem. Espero que faz, espero que não faz. Não, eu escutei ele, eu tô vendo ele indo pro meio do trilho. Ô, rapá! Daqui a pouco só passou por cima. Caiu igual um salame na minha frente, o corpo. Ih, rapaz, Flamengo 1-0, menor. Não, nem que essa porra não é time, não. Só eu morri no treino. Nossa. Agora tem um like mais desse, filho da disputa contra ele. Ô, Leozinho, minha arma bugou, Leozinho. Não passa o T1, velho. Ele tá muito na minha frente, viu, Vitrix? Caralho, os bonecos passam muito rápido por mim, velho. Leozinho, vou descer atrasado, irmão. Lá do CT jogando na perfeira. Vai ter o CT? Boa. Vai ter central? Tem um blow. Bombei light. O meu conec. Cara, tem um dentro do bombe A. Perdi, não sei onde tá o outro. Bombe B, central. Vamos pegar o B. É, central B. Quer ir pro A? Aham, consegue. Ele pode ficar no trilho me marcando aqui, irmão. Tá lá no central B, vamos pôr, dá tempo agora. Deve tá do Dota, acho que ele quebrou o Dota aí. Bombe. Faz o meu trilho. Valeu. Não ouvi esse cara, viado. Mano, o cara tá ficando no pre-fire lá, Light, lá de cima. Ela te pega. Nossa, travado. É, eu vou jogar meio, tá? Tá. Ah, morri pré-fire de novo, mano. Bem embaixo aí, meio perto. Mano, tem um central. Peguei dois A. Vamos B, bombe. Esse cara tá muito ruim, viado. Central B aqui, ó. Foi pro trilho aí. CT. Tá na caixa azul aqui já, pra esquerda. Tá morto. Viado, ele não quer morrer não, viado. Isso tá não, sei que eu vou em cima até morto. Aí é limite, mano, que porra é essa? Mano, será que fica me cagando todo hora, viado? Tá ligado? Olha, assim, quer passar, eu passo a biriba pra tu? Acho que não dá tempo, não. Tô muito atrasado, velho. Vai morrer. Ah, FB é meu, FB é meu. Todo mundo fala isso. Tem lá em cima, mano. Ah, tem o meu. Se atropelar, tem um aí, ó. Uma porrada também, mano. Mais um A, pô. Peguei mais um A. Vem CT. Ninguém blue. Que é um CT, tá? Tinha um bombe, CT lá em cima, tu viu, Leozinho? À direita. Leozinho, você pode ficar nessa caixa aí se tu quiser, tá? Eu vai jogo. É dois rifles, galera. Quer comer? Ó, tudo no CT, eu acho. Mira Duto aí pra mim. É. Duto na boa, porra. Duto. Já era. Pode vir Duto também. É. Tá a porta. Boa. Olha, os caras são muito ruins, mano.
Isso é engraçado, hein, moleque. Tem final já, Sandstorm. Bora, bora. Norte CT também, Norte CT também. Senão nós pega na porrada na faca, pô. Muita bomba, viado. Vira CT já, Fox. Já vira CT. Vocês vão marcar onde? Mano, joga B tu lá de rifle. Mano, a merda é uma só. Leozinho, você sabe fazer bomba? Fudeu. Leozinho não sabe fazer anti-rush, fudeu, meu amigo. Tá onde? Qual mapa que é? Na B, na B, Sandy. Sei, porra. Ah, então o Leozinho fica com anti-rush, eu avanço pro assim, um escopa meio e vai um pra B. Eu posso jogar B. Jogar meio bafo. Bora, galera, já tem jogo já, mano. Sala 1, C1, mano. Sala pros caras já. Não, entra aqui na sala aqui, pô. Sala 1, C1, mano. É contra quem? É contra o Rock? Fox, é. O time do Fox. Tá bom, C1. CT ou faca? Faca ou CT, mano? Agora mandou aqui, 35-5-5. Perdemos, galera. Testa de Deus. Bota aí Sandstorm aí. Ah, é como eu. Se os moleques pedirem CT ou faca aí, botem. Manda aí, Silão. Sem problemas, quilos. Por isso que o Bravo tem razão. O Bravo Mario tá certo na confusão toda. Eu não sei, sabe, God? Bota a faca já, mano. O Coxinha já pediu esse teu faco. Mas já, bota a faca já, cadê, não vai adiantar nada mesmo. CT faca com todo mundo nessa porra. Não, ganhou o último CT ou faca? Não teve. Uma fome do caralho, mano. Bora. Basing e bora, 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 bora. É de faquinha, bora. Rapaz, só que eu quero dormir, mano. Sound muted. E aí, galera, bora? Bora, pô. Já, Oi, cadê o Rock? Bora. Bora. W, Quilão falou que W aqui, os caras. W, Rock, no. Aí, viu? Bora, tá aí. Bora, rapá. Dá gostar. Pô, será que se eu for de bone eu vou tomar helmet? Sound muted. Fala galera, grande final, hein? Bora. Isso aqui é grande final? Grande final, ó. Pegar todo mundo na porrada na faca aqui agora, Quilão. Vai ser só HS na cabeça, meu. Okay. Ó, quando eu falar já, geral ataque, hein? Quando eu falar já, hein? Papo reto? Ó, confia. Não! Caralho, logo bangaram, velho. Caralho, é o Rock. Perdemos, galera. Venhamos. Perdemos na 3x3. Peguei. Ah, puta, juntem um. Mano. Caralho, agachar muito esse filho da puta. Toma. Porra, caralho. A porra é que nós é porradeiro, caralho. Tem que respeitar, viado, caralho. Mano, alguém tomou uma facada na cabeça e nem brincou, viado. Não, eu tomei FB, mano. Depois fui eu, viado. Depois fui eu, tomei uma só também, ó. Nem brinquei também, viado. Tomei FB na faca, meu filho. Deixa eu trocar a faca aqui. Sound muted. Sound resumed. Vou ver os caras primeiro. Pego 4, 4 é bom também. Fazer a gente rush meio, mano. Não sei se vão querer comer meio ou não. Eles vão comer meio, vambora. Capitão é o Rock aí, mano. É, capitão é meu peru, rapaz. Slow, aqui tu sabe fazer do Prozinho, né? Sabe ou não? Sei, pô, só no servidor off que não tem o pixel que o pai sabe. Ah, você vai ter que descobrir essa porra, moleque. Tem como não, filho. Eu já sei de onde que vou fazer. Cara. Eu vou quer virar Insta aqui? Quer virar rápido? Final, LCN. Vai esperar a bomba, velho. Acho que a gente tá bom, velho. Esperar? Então tá. Eles vão dominar bem, então, hein? Vão. Dá pra fazer o redomínio aí, pô, com bomba. Ah, calma. Quem é que tá com PC ruim aí, arma? Vai tô minimizado dessa porra aí. Ui. Tá de M7, velho. Tchuxa meio. Peguei meio. Tá bom, morri, me travei. Ó, tem o meio. Faz bom o caminhão aí, faz bom o caminhão. É bom o prazinho?
Tem outro. Tem outro sozinho. Meio. Alfado. Alfei caminhão, alfei caminhão aí. Tá meio, tem meio. Na boca aí. Presidente, matei. Tem um meio. Deixa um L aí. Verde, pô. Mata, Rolf, mata aí. Presidente aqui comigo, joga aí. Só tem tu, viado. Só tem eu? Sim. Caralho, como morreu geral também, viado. Como morreu geral, fiado? Só tinha eu mesmo. Shadow do Jack. Depois a gente vai marcar e trocar uma ideia, mano. Hoje eu tô na correria. Eu vou viajar daqui a pouco. Esses caras, mano. Ah, tô sem título, mano. É fácil, mano. Tô jogando aqui. Veio. Onde vida light? Tava pronto. Meio. Esse cara tá com medo, cara. Os caras tão jogando perdidinho. Tá. Tá saindo lá cima. Esse cara com um no meio. Não sou B. O Lodge tá com um também. Passaram B. Tô B aí. Boa. 2x1. Pra ganhar. Lodge com um, irmão. Lodge com um. Tem um Costa? Não, cara. É barbaixo. Não. Não, mas escutei um Costa, mano. Peraí que vai ter cara Costa aqui, velho. Pode estar avançado B aí. Light tá com DV. Nossa. O Light só joga ali, viado. O Light só vai. Quatro, não morre rápido, não, mano. Senão ele vai perder rápido isso aqui. Que isso? Okay, let's go. Se quiser rushar bem, eu coloco bomba atrás do caminho, mano. Vamos esperar as bombas e nós vamos também, então. Será que vai dar uma bomba placa? Eu vou cair da amarela e vou matar o cara do meio. Bomba na base aí. Vamos mocar meio. Vamos sair B? Vamos pular aqui, galera. Avançado. Vamos pular meio. Cara, avançou mais baixo. Peguei bem longe. Avançou meio. Avançou meio, mano. Avançou meio, viado. Caralho, galera. Que isso, mano. Porra, joga pro direito aí, viado. Olha o Sky jogando. Sei lá, mano. Vocês têm que ficar na base um pouco. Espera mais base aí, mano. Joga só uma amarela lá na frente, né? Esperar as bombas. Ó, ferrou, foi pra cima lá na ponta. Avança aqui. Caiu. Bombou base. Faz a bomba do prozinho, ô. Peguei. Faz a bomba do prozinho, irmão. Pera aí. Ainda não. Avançou B. 2B. 2B avançado, tem meio também. Ralfei. Tá cruzado. Eu sou B já, mano. Na boca, onde? esquerda. Que isso, ele pagou. Viado. Mano. Caralho, viado. Já acabou, já. Mano, tá todo mundo de FB, viado. Nós pegou todos os FB, eu acho. Ok, let's go. Pra saber administrar, pô. Depois tá querendo abrir a mira sozinho, viado. Espera a bomba, depois nós joga. Pô, trocando tiro sozinho, amarelo, sem massagem, pô. Quando quiser a bomba, me avisa. Faz a bomba. Faz a bomba. Vamos sua base aí. Já fez a bomba? Vamos ver prozinho, cara. Bora. Tank. Morri tanque. Tô só no meio, viado. Barbaixo, um de vida, barbaixo. Barbaixo. Meio, rafado, meio rafado. Boa. Barbaixo ali. Tá barbaixo, né? Joga. Tô tirando, cara, do alto. Tá. Já vai encortar aqui, mano. Aí, ó. Ele vai empacar presente, cara. Vou voltar. Não quer voltar, não? Quer voltar? Eu vou voltar, velho. Matei ele, velho. Voltei pro. Ele tá onde? Só vai. Ele vai. Lembrando tá favela, base. É, velho, vou ir pra aí, filho. Meu presencial é semana que vem, galera. Dia 3 e 4. Boa, caralho. Do, 3 e 4. Viado, ajuda o calma aí pra ruxar. Dá pra pular amarela, viado? 2 e 3. Não, 2 e 3 de não, dezembro. Velho. Deixa nós pegar esse bebê. Tá muito bom. 2 e 3 de dezembro. Tá bom. Não tô fazendo bomba ele não. Ralfi meio avançando. Passou prozinho já pelo jeito, viu? Tá mó fácil matar os caras aqui, velho. Passaram meio caralho, tô com um, viado. Vou bombar o prozinho, viu? Vou tentar matar aqui, João.
Vamos aí. Bombou base. Tá baixo, pode ter avançado B, tá? Tô com um, viado. Uma placa mesmo? Não, me cagou agora. Avançado meio, tá? Morri. Correndo na barra. Tem mais, aí, tá mais um B avançado, mais um B avançado, mais um B avançado. Boa, deixa os dois, deixa os dois. Um é do lado. Tá, ó, Rock, se liga, se liga. Meio avançado. Embaixo da amarela, eu acho. Embaixo da amarela. Quer tentar comer aqui, Rock? Eu e tu? Não, calma. Eu vou puxar, tá com de vida. Eu tô com 86. Vai, vamos tentar. Olha embaixo da amarela, vai. Peguei. Valeu. Baixo da amarela, viado. Tem dois lados da amarela, viado. Não, não tô falando desse round não, tô falando de tudo aí, mano. Calma aí, cara. Dá vocês aí, dá vocês aí. Toma aí. Vou jogar B aqui. Sound muted. Sound resumed. Ele ir pra amarela trocar um tiro, mano. Pega o amarela 8. 2 e 3. Evitrix. Eu vou. Você vai pra amarela? Ia jogar lá. Voltou agora, aí, acabou aí. De voltar, acabou de botar o fone. Não, não, pô, tá respondendo o Zóio. Vai pegar esse aqui, Léo. Um rifle aí. É um rifle aqui. Vai, tu. Vambora. Ah, o doido dual? Eu dou mira lá de trás. Eu acho que eu bombo o L, eu sei bombar o L, se pô. Não sei bombar loura nenhum, viado. Não, se tu falar que você. Mano, a do L é o mínimo, galera. A do L. Para, bigode, é a única que eu sei também, mano. E aí, eu acho que nem vai cair 100% ali. Alguém faz a bomba B pra nós aí, mano. Se souber aqui, ó. Só encostar aqui, ó. Fiz uma, Leozinho. Caralho, ele quase bateu. Tá de beira reta aí no. Tá acima, ó. Puxou meio aí, ó, fracassando. É, ó. Meio lá atrás, bomba, bomba B, bomba B, bomba B. Meio perto, meio perto, acho. Vem comigo, vem comigo. Eu dou ao meio também. Puto, bomba B. Caralho. Você é louco, Léo. Caralho, muito raro, mano. Você é louco, não me pegou nada, velho. Bora pro meio, bora pro meio. Tá certo a bomba dele? Sei lá. Caiu. Eu acho que caiu, não fui lá, não vou ver. Vamos ver outro aí, ó. Toma. Ó, o vai puxar B, eu acho, tá, guys? Matei um L, matei um L. Tá certo a bomba, Light. Não tá puxando B, mano. Vai abaixo, tá? Na boca do tem um do presidente, o presidente aí parado. Calçada. HE. Tá B, tá B. Tá parado aí, eu tenho um tiro nele, eu acho, de dual. Pode ir, L. Tá, aqui. Aí, favela, acabou. Ela que pega. É isso aí, galera, ó. Manda o mais rápido possível os IDs aí, mano. Não é pra mandar até meio-dia, não, mano. É agora na madruga. Ei, já mano, é, vou viajar, parceiro. Preciso já mandar o bagulho. Já é, vai roubar agora, hein? Não, roca, não, te pega, hein? Manda logo. Sem enrolação, igual da outra vez, hein? Ó, já vou mandar o meu. Pera aí, vou mandar o meu aqui. Sound muted. Sound resumed. Aí, ó, galera. Galera, preciso dos IDs agora na madruga, tá, mano? Papo é que eu vou viajar. Preciso mandar logo pro pessoal do All Game. Tá. Valeu, meus queridos. Não é nada. É nóis. Tamo junto aí. Disconnected. Aí, galerinha. Tamo junto. Essa livezinha aqui vai estar no meu canal, tá? Do YouTube, 400kgbr lá, o arroba. E é isso. Tamo junto. Até a próxima, tá? Aguardo vocês dia 25, sábado agora, lá na CBP. Lá no Shopping D, na Arena Tione, em São Paulo, tá? Ah, onde é que fica? Procura aí. Shopping D. Tá? No Google aí, São Paulo, que você vai mostrar o mapa pra vocês. Tá? Pode colar lá quem quiser, não paga nada. E é isso, galera. Um abraço aí pra vocês e até a próxima aí. Valeu!